Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Mais uma vez, nos encontramos para a nossa meditação dominical da Palavra de Deus. Peçamos neste momento as luzes do Espírito Santo para que Ele venha em nosso socorro. Vinde, Santo Espírito, e do céu mandai luminoso raio. Vinde, Pai dos pobres, doador dos dons, luz dos corações. Grande defensor em nós habitais e nos confortais. Na fadiga pouso, no ardor brandura e na dor ternura. Ó luz venturosa, que vossos clarões encham os corações. Sem vosso poder em qualquer vivente, nada há de inocente. Lavai o impuro e regai o seco, curai o enfermo. Dobrai a dureza, aquecei o frio, livrai do desvio. Aos vossos fiéis que oram com vibrantes sons, dai os sete dons. Dai virtude e prêmio, e no fim dos dias, eterna alegria. Amém. Oremos. Ó Deus, que iluminastes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei-nos dóceis ao vosso Espírito, para que saboreemos sempre o bem e gozemos de suas consolações. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Hoje meditaremos o Evangelho de Lucas, capítulo 12, versículos do 28 ao 34. Naquele tempo, um mestre da lei aproximou-se de Jesus e perguntou: qual é o primeiro de todos os mandamentos? Jesus respondeu: o primeiro é este: ouve, ó Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu entendimento e com toda a tua força. O segundo mandamento é: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Não existe outro mandamento maior do que estes. O mestre da lei disse a Jesus: muito bem, mestre. Na verdade, é como disseste. Ele é o único Deus e não existe outro além dele. Amá-lo de todo o coração, de toda a mente e com toda a força. E amar o próximo como a si mesmo é melhor do que todos os holocaustos e sacrifícios. Jesus viu o que ele tinha respondido com inteligência e disse: tu não estás longe do reino de Deus. E ninguém mais tinha coragem de fazer perguntas a Jesus. Ouve, ó Israel. É com este verbo ouvir que Jesus inicia a sua resposta a respeito dos mandamentos. Encontramos esta mesma referência no livro de Deuteronômio, capítulo 6, versículo 12, em que o Senhor nosso Deus ordena, por meio do decálogo entregue a Moisés no Monte Sinai, os preceitos que devem seguir Israel. E Jesus, no Evangelho, resume então os mandamentos em apenas dois, não para diminuir a lei, mas para dar complemento. E aqui está o maior de todos os mandamentos: ouvir para depois amar a Deus e o próximo. Somente aquele que sabe ouvir de coração sincero adquire o dom de amar. No livro de Gênesis, quando Adão pecou pela desobediência, não foi a princípio o desobedecer a Deus que o colocou em tal situação, mas foi simplesmente o fato de não dar ouvidos ao Senhor quando lhe falava do fruto proibido. Assim, aquele que não sabe escutar a voz de Deus também é incapaz de obedecê-lo. Por isso, Israel é exortado a primeiro pôr-se à escuta, pôr-se a ouvir, para depois dar o próximo salto qualitativo em direção ao amor. Contudo, se os nossos ouvidos estão abertos, se nós estamos atentos ao que Deus nos comunica, nos fala, automaticamente somos impelidos a amá-lo de todo o coração, de toda a inteligência e com toda a nossa força, e reconhecer nele a causa de nossa existência. E da mesma forma, somos impelidos a amar o próximo, onde também
habita Deus. Saber ouvir, eis o grande desafio nos dias de hoje, pois quanto mais nos distanciamos de Deus, mais surdos ficamos para as realidades divinas. Quanto mais nos fechamos a nós mesmos, mais difícil se torna ouvir o outro que passa por dificuldades e que grita na esperança de que o ouçamos. Que saibamos ouvir a Deus nos seus mandamentos, para que também Ele nos ouça em nossas orações. Desejamos a todos uma boa semana, fique em paz, que Deus o abençoe. Deus em tudo e sempre.